Olá, meus queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês, galera. Vocês pediram para a gente trazer também esse aparelho para o canal. A gente anotou e pediu para que vocês aguardassem, que a gente estava juntando aí também, tá certo, galera? E que a gente iria trazer esse produto para o canal, era só uma questão de tempo, tá certo? Antes de fazer esse vídeo, eu quero agradecer, galera, imensamente a essas duas lojas parceiras maravilhosas que estão aqui no nosso canal por se unirem e trazer dois produtos, tá? Ela trouxe a Tanig, que a gente já fez um vídeo dela aqui, tá certo? A gente tá dizendo, ah, o servidor é outro, o servidor... Galera, eu vou olhar, não se preocupe não. Ele veio pra cá pro nosso canal pra gente analisar tudo dele, tá bom? Pode ficar tranquilo. Tá bom, queridos? Outra coisa. Pra quem acha que as marcas, que as lojas parceiras aqui são concorrentes, eles não são, galera. Eles são amigos, tá? Tanto Anderson e Lucas, eles são unidos, eles trocam ideia junto, ele tem as ideias dele junta em relação aos produtos, ele se ajuda em relação a isso, um ajuda o outro quando tem problema. Então aqui não existe concorrência, tá, galera? As duas lojas aqui que, graças a Deus, apresentei os dois para que eles se conhecessem e, graças a Deus, fizeram uma amizade maravilhosa. Só falta Lucas aí conhecer o Anderson e o Anderson conhecer o Lucas e tamo junto aí, beleza? Eu quero agradecer imensamente a eles ter essa ideia, visto os comentários de vocês, eu tiro o print e mando para eles. E Lucas conversou com o Anderson, certo? E Anderson aceitou, certo? Também os dois se juntaram e trouxeram dois produtos aqui pro canal, beleza, galera? Por que eu tô explicando isso para vocês? Porque a nossa parceria, ela é só de divulgar a marca. A gente aqui não tem, ele não manda aparelho pra gente, entendeu, galera? Porque antigamente eu tive um problema com uma determinada loja que toda vez que eu nem tinha um produto, eu tenho que falar que ela era, o aparelho era sensacional e por isso que teve problema. Por isso que agora vocês entendem porque eu estou com esses anos todos com o Anderson, por isso que vocês veem que eu estou esse tempo todo com o Lucas. Porque realmente a gente gosta de trabalhar aqui com lojas que falem a verdade, não lojas que tem mentira. Tá certo, galera? Tanto é que as pessoas que viram o áudio que eu passei lá no grupo dos membros, viram que realmente eu não tava mentindo, nem tava inventando no que eu tô falando aqui agora. Eu passei o áudio lá, digo, veja aí, ó, o que é que eles pediram para eu fazer. Fora isso, nosso amigo Panda também passou toda a verdade, explicou por áudio o que é que ele passou na mão dessa loja. Infelizmente, a gente só conhece, né, galera, quando tá com a parceria, né? Na hora, às vezes, inventam mundos e fundos e depois, quando tá na hora lá, fica cobrando coisas a vocês que não tem nada a ver. Eu quero agradecer por ter mandado esse produto para cá. Praticamente, para mim, vou ser sincero, foi um presente, certo? Para a gente trazer aqui para os inscritos aqui para ficar informado. Beleza, galera? Então, se vocês estão vendo esses produtos aqui, a apresentação, análise técnica, todos os avisos aqui que a gente vai dar sobre esses produtos, é por causa deles dois, tá certo? Então, a gente tem que agradecer porque esses produtos foram um presente. Não tem nada a ver com nossa parceria, com o nosso negócio, tá bom? Vamos lá, queridos. Nosso produto aqui que chegou agora, como vocês viram, é o M2, certo, galera? Como vocês já sabem, qual é o tipo do servidor? TeamGhost, beleza? E vamos aqui analisar, né? O nosso aparelhinho, beleza? Fazendo um unboxing dele aqui, apresentação, tá certo? E eu tava sem aparelho, tá, galera? Pra quem não sabe, eu tô sem aparelho. O meu outro deu problema, tá certo? Queimou três regulador. Olha, galera, eu vou até fazer um vídeo pra vocês sobre isso, tá? Não usar aquele produto. Um produto que eu usei e queimou os reguladores. Veja só. Aqui, Tane A, Tane B, tá? Significa Tane 1, Tane 2. Cabo de 10/100, tá certo? Aqui de internet, RJ45, certo? Para sinal de internet. Aqui, uma saída HD out, uma saída AV. O ponto positivo são esses dois aqui, ó. Uma saída AV analógica e outra digital, porque esse caso não der problema, a outra suma. Então, já que dois sinais passam por lugares diferentes, quando um dá problema, o outro assume, entendeu? Então, um cabo RS232, esse aqui geralmente, eu já fiz um, acredito que eu já fiz um vídeo para vocês aí de um produto, um produto que é o mesmo processador, que faz o mesmo processo de RS232 de recovery, mas isso aqui a gente vai fazer no nosso canal, não se preocupe. Se não tiver o load que deve ter essa marca, a gente vai fazer para vocês o RS232, o processo. Galera, aqui 12 volts, 2 amperes, aqui é o que está indicado até pelo fabricante, tá certo? Deixa eu botar aqui para vocês verem. 12 volts e 2 amperes, tá certo? Olha aí, ó, o produto. Aqui o modelo do M2,
da Mi Borsato. Lembrando, galera, que independente do que eu não vou com a cara do dono, não tem nada a ver com minhas análises aqui do produto, tá, galera? Eu não levo essas coisas pro lado pessoal. Para quem não sabe, um dos donos desse aparelho foi o que me ameaçou, tá certo? Mas isso aqui não tem nada a ver com a questão do, como é que se diz, da minha análise. Eu vou levar isso para um lado pessoal, não, tá, galera? Se ele for bom, vai ser bom. Se ele for ruim, ele vai ser ruim. Não se preocupe com isso. Mas para quem não sabe, foi o dono da lojinha azul que veio com ameaça pro meu lado, tá certo? E acabou pegando em merda. Então tá aqui, galera. Volume mais, volume menos, power, o padrão que já vem realmente básico do processador. Tinghost, que para quem não sabe, esse aqui é uma nova geração do Alitec, tá? É o Alitec 3507S. Antes desse aparelho ser lançado aqui no Brasil, lançou a primeira atualização dele. Os membros que têm exclusividade lá no nosso canal viu que pelo software eu mostrei para eles e até ensinei a eles como se analisar que tipo de processador é através de um software, né? E o nosso amigo Valdic, né, analisou também, viu que realmente bateu e ele é um processador 3507S. Tá certo, galera? É o novo processador aí da nova geração dos Alitec, com mais segurança, mais tecnologia e por aí vai. Beleza, queridos? Bom, ele tem uma refrigeração muito boa na parte de cima, tá certo? Como vocês estão vendo, ó, uma passagem de ar muito boa. Olha, uma questão muito boa também na passagem de ar. Ele pega de baixo para cima, quer dizer, ele pega todo o ambiente, já que ele está de cima para baixo aqui, ó. Essas são as análises que a gente vê. Já que ele está de cima para baixo aqui, todo o ambiente que passar uma temperatura fria aqui já troca o calor com os componentes eletrônicos e sai por cima aqui o ar quente, né? E aqui também tem, ó. Tá certo, galera? A passagem de ar. Então aqui já chega, ó. Vai direto para a resfriação do Tanner, certo? E essa parte aqui também entra a temperatura. O ponto positivo desse aparelho é o seguinte. Esse produto aqui, galera, eles têm a parte de metal. E isso é muito positivo para o aparelho, a vida útil dele, por ele ter essa parte de metal. O SIM card dele fica pro lado de fora, ó, tá vendo aqui? Ó, tanto é que ele tem um lacre, ó. Então o SIM card dele fica aqui por fora, tá certo? A plaquinha ela é cor vermelha, claro que vocês sabem, né? Eu sou explorador, gosto de abrir a placa para conhecer, né? Então, galera, como vocês estão vendo aqui o nosso produto do M2, tá bom? Então, ponto muito positivo para ele, tá certo? Os pontos negativos, galera, eu só tô agora falando dele quando eu analiso o aparelho no final, tá certo? Que nenhum é perfeito, tem ponto positivo e negativo, tá certo? Bom, o ponto aqui que eu achei interessante, o controle achei grande, um pouquinho grande, tá? Um pouquinho grande, mas tem uma pegada ainda legal. Eu sempre falo da pegada, galera, é quando você tá pegando ele aqui e navegando, tá? Então, esse é o ponto positivo, tá certo? Então, essa é a parte dele. Vocês tenham ciência que esse aparelho é mais focado para o uso de sinal, galera. Não muito para VOD, essas coisas não, tá? Então, aqui tá o volume, é sempre aqui na sua mão, então a tecla de navegação tá sempre aqui à disposição quando você tá com ele no meio. Aí você tem que ir para cima para colocar alguma numeração. Certo, ou senha, né? Tá bem próximo de você, o 0000. Certo, aqui o atalho, menu e atalho aqui para o VOD. Certo, volume mais, volume menos, canal mais, canal menos. Tá certo, galera? Então tá aqui. Acho que aqui já é um atalho para fazer as buscas, né? Aqui tem o atalho da rádio, mute e etc. Ele vem, galera, me esqueci de dizer aqui, com uma porta USB, tá? Por ele ter um adaptador Wi-Fi, o Alitec não suporta três componentes, então ele tem uma porta USB. Tá certo? Então, lembrando desse detalhe. Então, se ele tem só uma porta USB, se baseia nisso, galera. Todos os produtos Alitec que tem uma entrada só USB, ele tem o Wi-Fi integrado. Tá bom? O controle dele tá bem aqui em cima, galera. Aqui ele vem com cabo HDMI para a nossa coleção, né? Não é nem nossa alegria, é nossa coleção. Tá certo? Mais um. E a fonte dele aqui é até pesadinha, com o nome aqui da marca, certo? E 12 volts e 2 amperes de acordo com o que veio no fabricante ali. Ah, Leandro, mas por que tem aquela indicação atrás do aparelho? É o seguinte, galera, porque se essa fonte queimar, você levando seu aparelhinho, né, numa loja de eletrônica ou que vende produtos eletrônicos, eles vão ver que ali está indicando que é uma fonte de 12 volts e de 2 amperes. E para quem não sabe, isso aqui é o símbolo da polaridade. Olha aqui, ó, ele tem um desenho aqui, ó,
Tá vendo que o mais é para dentro e o negativo é para fora, tá vendo? Então isso aqui é indicação do produto. Então ele vai analisar por aquilo ali e vai trazer uma fonte que dentro é positivo e aqui é negativo. Para quem não sabe, aquele símbolozinho ali é o símbolo da polaridade, beleza, galera? Ele vem com o manual, que isso aqui ninguém usa. Geralmente a gente aprende no YouTube, e todos esses aparelhos aqui vai ser mostrado para vocês com a placa de captura, para que vocês tenha experiência real. Não vai ser por câmera, tá? Por mais que dê branco, amarelo, colorido o YouTube, o canal, certo? Já que a loja mandou pra gente, não custa nada a gente retribuir dessa forma. Então, todos esses produtos vai ser mostrado para vocês por uma placa de captura que roda 1080p por 60 Hz. Então, vocês vão ter a melhor qualidade numa placa de captura e mostrando tudo para vocês. A única coisa que a gente vai borrar são as qualidades de imagens. Os canais que vai passar ali por questão de direitos autorais. Eu espero que vocês entendam isso. Mas a questão de entrar no menu, as configurações, busca e etc., tudo vai ser mostrado com a placa de captura, tá bom? Então você já fique ciente que vocês vão absorver, assistir na sua TV, numa Smart TV, certo? Ou sua televisão aí, 32, 50, 60, não importa. Vocês vão ver a qualidade real do aparelho numa placa de captura que a gente tem aqui, muito boa, que chega até a 4K, beleza? Então é isso, galera. Deixando vocês informados, mais um aparelho para o nosso canal do servidor Tengoste, galera. Então é isso, vou ficando por aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Mais um novo aparelho para o nosso canal. Um forte abraço, vocês pediram e demorou um pouquinho, mas chegou. Agradecimento aí ao nosso amigo Lucas. Do Lucas Receptores e nosso amigo Anderson da loja AJR Importados, beleza? Desde já que Deus abençoe também eles e, se Deus quiser, breve vídeo aí dos mesmos no nosso canal. Tamo junto, um forte abraço, valeu!